Vai, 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 vai. Tô. Dá rápido. Vai, me dá, me dá, me dá. Continua filmando, continua filmando. Tá bom, tá bom. Filmou? Vai, vai. Geralmente vai você e mais um parceiro. Em qualquer lugar se vende. Nas comunidades tem vários pontos de vendas. Você entende? Fim de semana tem que aguardar. De movimentação de gente querendo comprar. Pra distrair, liberar os pensamentos. Viajar nas ideias e fluir os sentimentos. Chegou a sua vez de comprar. Muita ansiedade pra pagar, pegar e viajar. Sem pensar no depois. O veneno tá na mão. Você abre de 20 pra 2. Sua fala amolece, de algo se esquece, se livra do estresse. Satisfação momentânea terá, quando a onda passa, o problema vai voltar.